moda como a gente quer. Pra criança, pro jovem, pro homem, pra mulher. Roupas e acessórios, tudo em um só lugar. A moda pra qualquer estação. Passos Story Kids. Passos Story Kids. O melhor da moda pra você. Passos Story Kids. Estacionamento próprio na rua 13 de maio, 475, em Catanduva. Fone 3523-2563. Vem pra Passos Story Kids. É moda pra qualquer idade. Passos Story Kids.